Olá, Valenciano de Cotugalai, o Rinne, Tangal, Anabas, essa Raudinha Terra de Vídeo de Selo, né? Lorotulutan, Rani Pai, Rani Maia Tubana, Timor, sexta agora, Serva Timor, e hoje, terça, em Portugal, tipo aluna, né? Bem, Rani Bumi, como é que Serva Timor, Serva bem naquela época, né? Mas já tá no Ami, Pai minha sobrinha ainda, depois de uma colega, né? Mas essa pessoa Ami, que não Jennifer. Vamos cair daí, pá. Nélia. Senta aqui. Já está despedida. Nélia. Toti. Tícia. Bebê Telma. Bebê Telma Hane. Bebê Telma, Hane. Não, vou arrumar essa coisinha, né? Não me tira, vou arrumar como pai. Vou acompanhar mesmo. Você vai estar lá. Hang o tono agora e diga. Turninha litíssima, como é? Ela vai ser copo whisky. 40, 40. 40, nia, 40 grau, nia. 40%, 40%, né? 40% nia. Né, pro dia. Xarope, pali, nia, xarope, né, máximo, né? Nemos, será? Ela tem ainda mansa, né? Nele lá remo. Nele, né, cara que mantém linha. E dobe, né, de label remo, para pro label bocor. Né, por ver. Almas tem kits. Né, pro dia, será? Ama? Sá, ama. Ela tá de todo o tolo, né? É, é. É, é. É, é. É, é. É, é. É, Ida Manessa. Bebê Telma vai embora, meu amor. Dá um beijinho. Beijinho. Beijinho, beijinho. Dá beijinho. Dá beijinho. Ok, malta. Hoje é o último dia. Os meus pais ficam aqui em Portugal, né? Por isso estamos. Pode ir lá fora, vou contigo. Quer ir para Timor? Quer ir para Timor? Próxima vez vamos. Zeni, tio, mas a cara que para Timor, roto. Próxima vez para Timor, a melhor em roto. Depois, já na volta. Pronto. Nesse Zeni, tio, estou falando a ti, dizer que você é o tio do meu marido. E está aqui o meu pai. A minha restaurante, ela é agora é uma ladunha, né? A minha aproveita tudo, no mês aquela. No último dia, ela tem a mãe, né? Beta, né? Pá, sabe? Como que o pai está a sentir agora? Sente-nos a bambana, né? Contente, né? Contente. Sim, amanhã já vai embora. O anfeto né, tá nisso mais acabado e a baona. Estou a dizer que amanhã ele vai embora, ele tá feliz, amanhã vai embora. E aqui a filha fica aí chorando, não foi mal, o que importa, ele vai embora. Happy birthday to you.
A few moments later. Ne mai am atât bati morona, ni se tei bahau. De ne ultima vez ni tei ba mi umalara belaha. Se sai que na na ni da ni a lima pate. Apa na to hela vese da? Jenenga. Ida ba. Berita. Mat, halo modus saya. Halo modus Saida. Nai sama amat file deta. Okay. Sira o hinne ultimo noite mais amoto ia uma usapa amanhã abang sira começa a semana semo astep tebes bato timor bali timor dubai makababa sim bato dubai depois bali bali to timor ne be agora ami nei lima mehne amatin hela mama hal modo ne ana mania moro midar los den au latene au hande ne kal ulti mana depois tina rua gatol tang habat timor mau hal pali selama mah ne ama meting hel de tama mah dia ha nika ami nia kam ha nia nau dapat seni kam lo tropo pasir bika pasir hot agora apa apa ne teller tau mate começo mes polona paciência ne ama ting hela mana mana simples wanda Simples Wanda, ambilah kue hambe berbarat. Gua hal-hal itu hor kalangnya ihan Uhi nadi ambil hane, ambil hang ya berrestoran te. Nee befoi mahal pale, befoi sama sona tangna. Ba ami detsa. Abarik nih rumah mana hela, ser nonton hela televisão, ida fal joga hela. Okay. Então, digam-lhe alguma coisa. Os avós vão-se embora amanhã. Vão ter saudades deles ou não? Vou. Hã? Jennifer, e tu? Os meus avós. Ah, é? De quem? Mala, mané. Deve ser mala marua, né? E William e Jennifer. William e bicicleta. Tudo tão lá, Emma? Olé, rapaz, começou lá, né? The next day. Aqui é belo dia de festa do galai. O hinta que é o 19. Flor onde vem marcar a mãe e o pai. Matimor. Agora a minha é ela, careta lá, não sei o que é. A minha lori se leva ao aeroporto de Lisboa. Jennifer, o hila vai à escola. O William mesmo vai à escola. Agora a minha viagem sai de
dua robalo e depois estou em Dubai. Kira jam 12 robalo horas de manhã. E aí para Dubai horas isso e depois ia Dubai para Lisboa horas ah oh, para Lisboa não desculpa para Bali horas sia. Nebe total a moto ana belajar mana toti ya Bali maga sir foi babe Timor. Bem, agora eu vou. Jenny, dá bichinho, avô. Dá bichinho, avô. Dá. Vai. Ah. O avô vai embora. E o avô? E o avô, filha? Vá. Olha lá, a polícia olha pra mim. E aí? Só fez um vídeo. E agora, já sabe, quando chegar lá do Dubai, direto para outro avião, não te estraia muito. Dene. Até logo. Ah, mas de... A minha espada em ela, faço ela lima. Preparar ela para o vídeo, né? Sim. Ah. Agora vim barrinho de pé, certinho. Bem, Sira, uma cara tem na minha agora, né, bem? Timor, Timor, Portugal. A pátria vai Timor, mas meu moço vai ali a Lisboa. Sir, lá já de Bada, Belo Sira, também, bem, se da Dubai, lá é trânsito, Fatimba trânsito, né, bem, é, mas, né, bem, a tuba. Dubai né, so ema sir nebe ma ba Dubai det sir nebe ma sa thalo transit tu babe patin seluk ne ema la fo sir dehan se ita kare ita bel cancela bilheti o senang ita tunda fali ita ne perjalanan ne be ami tunda fali apa sir ne perjalanan ba dia bin 5 kalang agora wene hela hengela taxi taxi mamaina.